fofoqueirinhos e fofoqueirinhas! Atendendo a pedidos, eu venho aqui falar sobre Kim Plath, o pescoço da família Plath, enfim. Porque é o pescoço que vira cabeça, né? Mas antes, deixa aquele joinha para esse vídeo alcançar mais fofoqueirinhos, beleza? Enquanto o Papai Barry pode ser o chefe da família, de acordo com o Ethan, o filho mais velho do casal, Kim Plath é o pescoço. E é o pescoço que gira a cabeça para cá e para lá. Vamos nos aprofundar hoje sobre a matriarca Kim Plath. A Kim, ela sempre foi uma artista, mesmo antes do reality ir ao ar. A família estrelou um pequeno documentário lá no YouTube sobre a sua banda. Mas essa dinâmica familiar diferenciada, junto com as regras bem rígidas da Kim, pode ter motivado o canal TLC a criar o programa. Mesmo Kim não deixando seus filhos assistirem televisão, ela concordou em estrelar a família Plath, que começou a ser transmitido em 2019, lá nos Estados Unidos. E desde a estreia do programa, a maioria dos fãs se posicionou absolutamente contra a Kim. E a sua teimosia, aquela necessidade enorme de controlar absolutamente tudo e todos, né? Mas afinal, da onde que vem esse jeito dela de querer controlar tudo, hein? Deve ter, obviamente, alguma explicação, né? Acontece que as regras familiares muito rígidas de Kim são resultado do seu próprio trauma. Nascida na Geórgia em 1972, ela cresceu com pais alcoólatras. E a própria Kim lutou contra o álcool na faculdade. E ela, gente, admitiu beber e dirigir regularmente. Ela se formou em música na Florida State University, uma grande escola bem conhecida por sua cultura de festas, baladinhas. É, aquelas famosas fraternidades que rolam de tudo. Eu não sei, gente, por que que tem esse nome fraternidade? Porque aqueles copinhos vermelhos, ah, gente, se aqueles copinhos vermelhos falassem... Aqueles copinhos, gente, são distribuídos em todas as festas e dentro deles só não tem água, né? Ah, a Dona Kim também adora dançar e na segunda temporada ela até tenta passar a sua paixão pela dança para as filhas. Além do seu amor pela música e pela dança, a Kim jurou não deixar o seu passado afetar os seus filhos. É por isso que ela deu a eles uma vida tão protegida. Ela pensou que isso impediria os seus filhos de cometer os mesmos erros que ela cometeu. A Kim conheceu Barry, seu marido, em 1997. E depois disso se casaram, construíram essa família aí e começaram a fábrica de filhos. E falando em filhos, Kim sofreu uma grande tragédia, uma terrível tragédia em 2008, quando atropelou acidentalmente o seu filho Joshua, de 17 meses de idade, com o próprio carro. Ele faleceu, infelizmente, fazendo com que Kim apertasse, gente, ainda mais as rédeas dos filhos, por incrível que pareça. Apesar do interesse em se apresentar com a dança, a mãe, de 48 anos, é atualmente médica naturopata. Ela usa terapias naturais, como ervas, não é a ervinha que vocês estão pensando, e massagens para ajudar os seus clientes, mas quando a sua filha Amber tinha níveis baixos de hemoglobina,
Ela a levou ao médico. Não teve jeito. Mamãe não é uma naturopata licenciada, então isso não permite ela a ter a sua própria clínica, o que é parte da razão pelo qual ela faz a sua cura em casa. E além das aparições no TLC, uma terceira maneira de Kim levar o pão com ovo para casa é por meio do Airbnb, que é aquele aplicativo de alugar casas lá do povo. A antiga casa dos Plath, aquela casa na fazenda, está disponível para alugar no Airbnb, bem como uma pequena cabana na propriedade também. Kim teve uma vida bem diferentona e a sua experiência ajuda a explicar por que que ela é assim. Mas nada justifica. Se houver uma terceira temporada de Bem-vindos à Família Plath, quem sabe não encontraremos Kim mais curada do seu passado e mais tolerante com o futuro dos filhos. Afinal, quatro já saíram de casa e dois deles antes mesmo de se casar, já que não aguentavam as regras tão rígidas impostas por ela, não é mesmo? Agora, me conte, o que vocês acham do método de criação que a Kim adotou? Pelo que vimos, o Barry não apita muita coisa naquela casa, não, hein? E ele deixa tudo nas mãos dela, não deve querer contrariar a fera. Ah, e se inscreve aqui no canal e ativa o sininho porque fofoca boa é fofoca quente, beleza? E é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Dá aquele joinha para essa fofoca alcançar mais fofoqueirinhos e a gente se vê na próxima fofoca. Tchau!